Have you heard many times the people say? Você não ouviu muitas vezes as pessoas dizerem? Oh, there's none perfect. Oh, não há ninguém perfeito. That's right. Está certo. You can't be perfect. Não se pode ser perfeito. In the sight of your fellow man. Aos olhos do seu semelhante. But you've got to be perfect. Mas você tem que ser perfeito. Or you'll never go to heaven. Ou nunca irá para o céu. Right. Certo. The Bible says Jesus speaking in the Beatitudes. A Bíblia disse, Jesus falando nas bem-aventuranças. Matthew said. Mateus disse. Be ye therefore perfect. Sede vós, pois, perfeitos. Even as your Father in heaven is perfect. Como é perfeito o vosso Pai que está no céu. Then you've got to be just as perfect as God is. Então você tem que ser tão perfeito quanto a Deus. Or you're lost. Ou você está perdido. Agora, como você vai fazer isso? Está vendo? Now, one little mistake. Agora, um pequeno erro. And you're lost. E você está perdido. One little flack of the eye and you're gone. Qualquer oscilação e você está acabado. Because nothing can enter into those places but perfect. Porque nada pode entrar naqueles lugares a não ser perfeito. God put Satan up there one time as an angel. Deus colocou Satanás lá em cima uma vez como um anjo. Which he was, the son of the morning. O qual era o filho da manhã. And he took the good things of God and perverted them into evil. E ele tomou as boas coisas de Deus e as perverteu em más. God's sure that nothing will enter there and deliver to it again. Deus está seguro que nada entrará lá, que alguma vez faça isso de novo. See? Está vendo? Now you've got to be perfect. Agora você tem que ser perfeito. Jesus said. Jesus disse. Be ye therefore perfect. Sede vós, pois, perfeitos. Even as your Father in heaven is perfect. Como é perfeito o vosso Pai que está nos céus. Now how are you going to be when you're continually sinning? Agora, como você vai ser quando continuamente peca? When you're continually doing what's wrong. Quando continuamente faz o que é errado. Now, this will kind of put a little kink in the legalists. Agora, isto vai enroscar os legalistas. But notice. Mas, note. It isn't what you do. Não é o que você faz. It's what God has done. É o que Deus fez. Amen. It's not what you do, it's what he done. Não é o que você faz, é o que ele fez. See? Está vendo? You can't be perfect. Você não pode ser perfeito. You can't be in yourself. Você não pode ser em si próprio. But in Christ you are perfected. Mas em Cristo você é aperfeiçoado. You're not trusting in your own good works. Você não está confiando em suas próprias obras boas. Or your own church you belong to. Ou em sua própria igreja. A qual pertence. But you're trusting in the shed blood of the Lord Jesus. Mas você está confiando no sangue derramado do Senhor Jesus. There you are. Aí está. That's what makes you perfect. É isso que o torna perfeito. That's what anchors your faith. É isso que ancora a sua fé.